Fala galera, FC Maker falando, e no vídeo de hoje nós estamos aqui para mais um vídeo da nossa série com o Deportivo Alavés no FIFA 21. E hoje nós começamos aqui na base, por quê? Porque tem esse cara aqui, é o Karol Mucha. Ele tem 18 anos, ele é da Polônia. É meio estranho numa base de um time espanhol, mas fazer o que? O FIFA, né? Ele tem um potencial de mínimo 83 e de máximo 94, então ele é um muito bom jogador. Já coloquei ali pra ele ser um meio campista ofensivo. É, vai subir bastante a dedicação dele no ataque e na defesa, tá? Vai evoluir bastante, finta também. E aqui são os outros. Os outros não tem muita coisa, tá ligado? É mais ele mesmo, que a gente daqui a algum tempo sobe pro time principal, fechado? E agora também tem o jogo contra o Getafe, que a gente já vai estar lá agora. País Basco, norte da Espanha, estádio de Mendizorroza em Vitória. Vamos nessa. Aqui quem fala. Bora lá, Milani, bora lá, bora lá, bora lá. Deixa eu fazer um negocinho aqui, galera. Que isso é muito importante. Eu nem vou dar um corte, tá? Nem vou dar corte, não. Mas o volume da transmissão a gente vai abaixar. Vamos deixar em 3, tá? Porque a voz dele tá ficando sobre a minha. Então, a gente não quer isso. E rola a bola! Vamos dar uma vez! Lucas Pérez tem que passar aqui no meio. Boa bola! Vai bater! O goleiro defendeu! O goleiro defendeu de novo! Caramba, espetacular defesa do goleiro mesmo, ó. Pegou, rebote. É, não deu. Vamos pegar o Rogelu aqui. Ele é bom de área, né, mano? Então. Cobrou na área! Cobrou! Rogelu pra fora. Boa. Pela bola, Rogelu. Vai trazendo. Vai trazendo. Se der espaço, eu ia chutar, mas bem na hora. Os caras interceptam. Aí é, tem pedido. Nossa, que sorte! Nossa, mas aí falou antes, né, mano? Antes do palavra vir. Eu sabia que era um nau ali, mano. Sabia. O Cucurella tá sem face, velho. Eu criei esse modo carreira antes de pegar face. Pô, que triste, mano. Não, que isso? Nossa, Pacheco, salvou demais. Salvou demais. Caraca. Mano, eu só tô falando que o Cucurella foi uma cota, mano. Ele não é o Cucurella, eu vou ficar desapontado. É o FIFA. E... boa. Vai saindo, vai saindo. A gente tá na desvantagem. Rebenta a bola pra lá. Sabia, né, mano? Sabia que ia dar 1-0. Agora vamos pro ataque, né? Mandar uma desbalanceada lá. Principalmente o Rogelu, né? A rank de balsa dele tá meio estranha. É, o Guidetti também, né, dá pra tentar, mas o Daverson acho que tem mais, tem bem mais. O Martin aqui, tô sentindo que ele tá um pouquinho cansado, então o Tavares já vai entrar lá com um pique, com ritmo de jogo, e a gente vai pra cima. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Enfiada de bola. Olha o gol! Daverson! Na caixinha, é gol, é do Daverson. Vamos. Aí, pô, sabia, triangulação. Ia deixar, o Daverson pegou, enganou o zagueiro, bateu no cantinho. O goleiro foi. Olha lá. Só que não deu muito certo. Boa, Pacheco. Bela, bela. Vamos tirar, né? Vamos tirar, porque daí fica melhor a zaga. Bem, mal. Nossa senhora, tinha 5 em cima do cara, acho que não ia dar certo. Meu Deus do céu. Caraca, o cara passou. O cara passou, mano. O cara passou, velho. O cara passou. Olha lá, entregada. Entregada, entregada. Caraca, que lançamento!
Meu Deus, que lançamento foi esse, Pacheco? Que lançamento foi esse, Pacheco? Que lançamento foi esse, Pacheco? Gol do Davidson! Mais um! Mais um! Vamos! Mano, que lançamento do Pacheco, cara. Acertou muito Mendes ali. Nossa, cruzamento certinho na cabeça do Davidson. Foi lá e pá, testou. O Davidson tem que ser titular, mano. O Relu não tá indo bem. Tem que ser o Davidson titular, porque... muito melhor, conseguimos aí. E agora a gente vai se defender aqui um pouquinho, né? Porque... não sei se dá tempo. Muito estranho, Guilherme. Esquema muito defensivo. Bem demais. Dá muita explicação depois do jogo. O Cassiano 2-1! De cabeça! Foi o cruzamento certeiro! Bem demais! Foi lá, olha, mano, o Mendes tá acertando o cruzamento também aqui, meu amigo. Ó, caraca, mas o Lucas Pérez também é um atacante que, meu amigo, entra a batalha lá só pra fazer cota. Bem demais. É, o goleiro deu uma falhada? Deu. Podia pegar? Podia, mas foi bem demais o Lucas Pérez também. Não tem que desvalorizar nada, não. Boa, Lucas Pérez. Mais um. Quantos gols dele já? Terceiro gol dele na La Liga. Nosso time é bem variado em gols, tá ligado? Então, não é só um que faz. Tem bastante. Lucas Pérez! Bem demais. Até se eles fizerem mais um aí, a gente ainda ganha. 2 minutos de acréscimo, meu Deus do céu. Ah, o FIFA transcendiu aqui agora. Boa! Ganhamos o primeiro jogo de 3-1. Boa! Mais um. Mais um, 3 pontos aí, né? A gente tava com 9, agora a gente vai a... a vitória foi apertada. 12. É, tá bom. É bom, bom. Nossa, o técnico com a cara mais genérica possível não existe. Bem, Davidson. Muito bem. Ganhou a titularidade por isso. Então, vamos lá pro menu. Voltamos aí depois da querida entrevista de nosso Miguel Ramirez. Estamos em terceiro, hein? Real Sociedade disparada. É, não disparada, porque Real Madrid e nosso querido Barcelona também tá com um ponto a menos, só que um jogo a menos também. A gente tá com o mesmo jogo, mesmo número de jogos que a Real Sociedade. Então isso é que pesa, sabe? Próximo jogo, quando será? Próximo jogo será contra o Welsh. É um time bom, só que o nosso eu acho que é um pouquinho mais qualificado, né? Mas, deixa eu só ver aqui, vamos confirmar os jogos que a gente vai fazer. Welsh, depois Huesca. Se eu fizer 4 jogos, depois temos o Valência. Tá, eu acho que vou fazer 3 jogos hoje. A gente faz um combo no próximo mês, tá? A gente faz o mês inteiro. Beleza? Temos aqui... a gente tá na janela de transferência ainda? Acho que não. A gente não tá na janela de transferência ainda, porque terminou, acho que no último episódio. E já temos treino, né? Vamos treinar, né, time? Pelo amor de Deus, fazer um rodízio. Fazer rodízio, né, gente? A gente tem que começar a montar um time B, né? Nossa base aqui, eu não mandei ninguém ainda, não tenho comissão de base, nenhum olheiro em nenhum lugar. Tipo, só tem aqui a nossa base mesmo que veio de jogo, né? Padrãozinho, não tem nenhum ainda, tá ligado? É, e caímos pra... é, décimo, tem chance ainda de alguém passar. Gente, é, o Granada tem chance de passar. Vamos indo passando aqui. E o que que eu vou fazer, gente? Eu vou simular até lá, né? Os treinozinhos aqui. E eu vou criar um segundo time, tá? Um time B. E vamos ver aqui o nosso relatório mensal da base, né? Vamos ver se
Muxa subiu. Muxa tá ainda aqui. É, agora ele já joga como, né? Vamos ver aqui plano de desenvolvimento. Já vamos botar como a primeira. É, já tá aqui. Ah, moleque. Não, ainda falta uma semana pra ele. Ô, louco, tô moscando. Falta uma semana pra ele. Chance de carga e seleção. Vocês vão ver qual a seleção que quer o Miguel Angel. Se vocês quiserem, a gente pode até ir. Eu ainda tô focando no clube, mas tem chance de a gente ir, tá? Pra esse jogo a gente vai criar um time B. Né? Vai criar um time B. Jogadores convocados pra seleção. Ih, rapaz, pode quebrar, hein? Os jogadores aqui, indicados melhores do mês. Como não tá o Lucas Pérez? Dois do Barcelona. Três do Barcelona, Paul Pogba, Griezmann e o Dembélé e o Renan Lodge. Isso é bom. Vamos ver o que o Eli quer falar com nós. Tô deixando ninguém no vento? Não, beleza. É o Eli de boa forma, beleza. Vou pensar no assunto, beleza, pode deixar ele. Pode deixar. Felicidade, jogador, isso é essencial. Eu vou fazer esse time B. O Welsh tá em 15º, então a gente tem a obrigação de vencer. Vamos. Olha, confesso a melhor expectativa possível, Caioba. Hoje a expectativa. Bora lá, hein? Bora lá. Ganhar do time que tem um cara que usa capacete. Beleza. Estádio grande, estádio de time grande. E vambora. Vambora, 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 Alavés. Vamos pra cima. E então. Ele tá jogando. Boa, Manu Garcia. Nossa senhora do céu. Passou muito mais longe. Seu homem de área, mano. Pelo amor de Deus, velho. Vou tá aqui no clube só pra isso. Mano, o Rogelu saiu, você viu? Ah, que isso. Acabou o primeiro tempo. 0-0, 0-0. Substituições? Será? Será que é uma boa? Tô levando o Xavi Simons aqui, né? Do banco. Xavi Simons que não entregou o que eu esperava, tá? Eu acho que dá pra tirar o Rogelu, que eu quero um atacante com mais velocidade. Não que o Guidetti não... O Guidetti é um pouquinho mais velho que o Rogelu, então ele fica. Bora lá. Se aquela bola que foi na trave tivesse entrado, o time teria ido... Pô, foi falta, hein? Ah, bom mesmo, juiz. Bom mesmo. Guidetti é o melhor cobrador? Você tem certeza disso? Essa distância aqui, ele deve botar na área. Mas sempre tem a chance de mandar direto também. Ah, pode ter certeza que eu vou mandar direto. Ah, o goleiro teve que salvar, senão seria escanteio. Senão não seria nada, não seria tiro de meta. Possível. Ah, e agora eu levei cartão vermelho pro Pino. Com certeza. Com certeza. Nossa. Ai, boa, boa, boa. Cartão. Tá bom. Ai. Ah, velho. Boa, Silveira! Nossa, o Silveira também salva, hein? É um Pacheco 2, hein? Ah, vou ter que apelar. Guidetti não tá dando certo no time. Meu Deus, velho. Esse cara é muito ruim. Tira! Tira, vai tirando. Vai. Alguém sai, gente. Sai, gente, pelo amor de Deus, velho. Alguém sai. Isso, Deus. Pina, você tá amarelado, velho. Cuidado. Davidson. Lucas Pérez. Dá pra levar pro Guidetti. Bateu na zaga. Manu Garcia. Pelo amor de Deus, não perde. Ai, eu tentei por cima. Se eu fosse um pouquinho mais força, eu senti isso. Foi força. Era força. Davidson, você já fez gol de cabeça, velho. Você já fez gol de cabeça. Tá. Mano Garcia. Bateu! O goleiro defendeu. Não foi por falta de chance. Porque a gente tá bem, chance. Os dois times estão com bastante chance.
Sai contra-ataque. Quero ver. Lucas Pérez. Ah, velho. Ah, sai com contra-ataque também. É. Ah, velho. Olha o FIFA, olha o FIFA, olha o FIFA. Olha o FIFA fifando. Olha o FIFA fifando. Nossa, se vira. Tira. Nossa senhora. Caraca, mano. Mataram o zagueiro. Mano, tá muito alto, velho. O som. Tira. Boa. Que isso? Ah, 0-0. Foi um jogo que a gente dominou, né? A gente dominou o jogo. Era pra ter ganhado. Era pra ter ganho. Mas. Né? Não deu. Ah, Caio, vai. Joga no meu lugar aqui, então. Difícil, velho. A gente teve muita oportunidade com o Manu Garcia. O Manu Garcia desperdiçou muito gol. Perdeu muito gol, a gente não vai ter coletiva nenhuma. A gente não fala se não for vitória. É, aqui o bagulho é assim. Gostei do time reserva, cara. Gostei, menos o Guidetti. Tá, o Guidetti é uma coisa horrorosa. O Guidetti é horroroso. O L aqui vindo falar que muito obrigado. Continua assim. É, continua assim. Fica feliz e continua assim. É, o que que eu vou fazer agora? Próximo jogo eu tô ruesca, né? Ó, nosso time aqui tá, já tá ganhando potencialzinho, né? A gente já tá perdendo porque já não tá mais. O time principal já tem dois jogadores que estão cansados. O que que a gente vai fazer? Eu vou ajustar a numeração desse time. E a gente já vai direto pra próxima partida, beleza? Então, fiquei com a timelapse de eu arrumando os números. Voltei aqui, galera, porque eu fiquei com uma dúvida. Então, eu deixei a 10 vaga, tá? Eu deixei a 10 sem ninguém. Ninguém tá usando a 10. E o que que eu vou fazer? Se alguém usa a 10 na vida real, eu vou ver agora, nesse exato momento, se eu, os números dos jogadores do Alavés no site do Alavés, tá? Eu vou ver. E vou dar uma ajustada. Se, tipo, eu coloquei uns números nada a ver, alguns aí, sim, eu coloquei. Tipo, tem gente usando 80 e... dois aqui, o Navarro usa 82. Tipo, isso eu tô ajustando. Então eu vou ver agora no site da Alavés os números, beleza? Voltei aqui, galera, estou muito ansioso. Sabe por quê? Sabe quem está no Alavés na vida real? Isso eu não tô brincando, gente. Isso eu não estou brincando. Sabe quem está no Alavés na vida real? Esse carinha aqui, ó. Se ele estiver aqui, né? Pelo amor de Deus, esteja, mano, no jogo já, velho. Manchester United. Cadê esse cara, velho? Esse carinha aqui, mano. Esse carinha tá aqui. Ele tá no Alavés, velho. Na vida real. Por empréstimo. Mano. Ele tá aqui. Não, é sério. Ele tá aqui. Ele tá aqui por empréstimo, tá? O clube não está interessado. Mas na vida real, ele tá aqui por empréstimo, tá? Fiquei triste porque a gente não pode contratar. Só que ele tá aqui por empréstimo na vida real. Eu fiquei muito triste por causa disso. Se eu iniciar uma carreira agora, ele já vai estar na Alavés, tá ligado? Lógico que eu não vou fazer isso, mas eu queria contratar aqui. É, os números do Alavés na vida real, tá ligado? Eu achei meio... bah, né? O Tashi usa 2. Tipo, eu achei um pouquinho... Tipo, o Pacheco usa 12, né, mano? Ele usa 1. E aqui eu coloquei a 21 por causa do Everton. O mito goleiro vai dar 2 pro Pacheco, né? O Severo usa 13. O Castro usa 31 mesmo. Entendeu? Tem os números aqui que estão meio errados. Tem, mas... Mano, tipo esse cara aqui. Ele pegou a 1, mano. Lógico que não vai ficar 1. Você vai ficar com 96 aí, mas você não fica com... Você não vai ficar com o Navarro, vou dar um número melhor pra ele, né, mano? Coitado do cara.
82, é que número mais nada a ver. É, você pode ficar com a desta vaga, né? Não, nem a 11, nem a 11, a 11 também não. A 11 também não, e a 12 também tá. A 12, é, nem a 12 você pega, você não pega nenhum. Você pode pegar a 14, a 14 você... Eu tenho o número da sorte, tá, gente? Eu gosto muito desse número, que é o número 13. É o número meio da sorte, então se vira, vai pra 1. E o Deverson pega 13. O Lucas Pérez, eu acuso e eu vou colocar ele com a 10. Tá? Decidi agora. Então ficou assim a numeração, tá? Ficou melhor do que tava, tá bom? Tá bem melhor do que estava antes. E agora vamos pro jogo. Vambora, vambora, vambora. Olha que solzão da hora, mano. Que o FIFA colocou, é bonito, bonito. Vambora, vambora, vambora. Tem que ganhar do Risco, mano, pelo amor de Deus. Time titular, time mais forte possível. E vambora. Fiquei triste por não conseguir contratar o Facundo Pelestre, pelo menos por empréstimo. Mas, vida que segue, vambora. Quase que o Rogelio pega. E o Deverson tá na reserva de novo, mano. Esqueci, velho, de colocar ele de titular, mano. Bem. Ah, bati colocado. É que o Rogelio é muito lento, então não dá pra levar na correria com ele. E... ai, caramba, Pacheco. Não deu o Everton, só vai ver. Everton pegava fácil. Pô, aí é difícil, hein? Ah, não, velho. Sai, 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 sai da minha frente, sai. Ai, caramba. Mano, parece que todo jogo em casa a gente sai atrás, tá ligado, no resultado. O Rogelio passa, pelo amor de Deus, velho. Não tá pedindo nada. Ô, FIFA... mano, Rogelio, você sai agora do time. Vaiado, que nem os cachorros tão te vaiando agora. Sério, tão te vaiando. Mano, o L... é, o L vai entrar agora no lugar do Marinho aqui. O Marinho não é, ela, a Marinho é lateral esquerda, mas joga de zagueiro ali, toda aquela coisa errada. O L vai entrar ali, porque... por quê? Porque dá ritmo de jogo. O cara deu falta nossa. Boa. Vai, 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 vai. Vai. Vamos sair no contra-ataque. Vamos sair no contra-ataque, vamos sair no contra-ataque. Boa, Rioja. Bela troca de passes. Vai bater! Rioja! Falamos! Vambora! É Gudola, velho! Aí, falo pra tu, mano. Falo, velho. É, troca de passe. Vambora. Saiu no contra-ataque. Rioja pegou ali do goleiro. Já foi. Pá, pá, pá. É, o cara tá meio estranho ali, né? Mas tá de boa. Boa, vambora! Belo! E que finalização, Belo! Ele soltou boa, a perna boa, vambora. Foi muito feliz no lance. 1-1, 1-1. Acabou. Era o último lance, mano, do primeiro tempo, velho. A gente empatou no último lance do primeiro tempo. Agora a gente tem que tentar a virada, né? Vamos tentar a virada. Alguém aqui tá cansado? Tomás Tavares tá cansado, velho. Tomás Tavares tá cansado. Martin, mano, ele tá com mais overall. Só que, tipo, é, o Tomás Tavares tem 19 anos, o Martin tem... é, ele vai ficar com o mesmo verão do Tomás Tavares ali, então o Martin entrando pro segundo tempo. Tá cansado, nosso querido Tomás Tavares. Começa o segundo tempo, vamos nessa. Tô falando, mano. Ai, velho, ó os caras sozinho, mano. Sozinho, velho. Sozinho, mano, sozinho. E sério, eu deixei o cara sozinho, mano. O Sandro, falei desse cara, velho. Eu falei. Ah, mano, agora o juiz acaba o jogo já, né, mano? Marca o Huesca com o 6. Vai pra cima. Corre, corre no finalzinho pra tentar o empate. Posso? Ah, nossa, esse juiz é muito ladrão, velho. Tá aqui, meu Deus, velho. Ah, mano, vá. Caraca, velho. Era tudo pro cara ganhar, né, mano? Era tudo pros caras ganhar. Tropeça ridículo contra o Huesca, gente. A gente saiu atrás, os caras empatou, depois os caras viraram com o gol do Sandro. O careca. Ridículo, sim. Aí, já estamos perdendo personalidade com a diretoria lá. A gente tem um jogo a mais
e Juni partidas. O que que os caras estão falando? Só queria avisar que a gente aparentemente não estão insatisfeitos com o Floriano. Ah, o que que... Estou preocupado com o desenvolvimento. E deram pensando em voltar, a situação foi resolvida. Eles querem saber se eles vão dar uma oportunidade. Ah, os caras querem que o Lejeune jogue. Eles emprestaram pro Lejeune jogar. Tá bom, o Lejeune joga a próxima partida, que é contra o Valência. Ah, eu não vou tirar meu minha zaga inteira por causa do Lejeune, mano. Eu não quero que empreste ele pro outro time. Olha essa sequência, mano. Sequência, eu vou ter que poupar contra o Betis aqui, porque aqui já é Atlético de Madrid. Quem é mais forte, Valência ou Betis? Não sei. Empate, derrota, uma vitória, um empate, uma derrota. Vamos terminar esse episódio contra o Valência. Terminar esse episódio contra o Valência sem coletivo de imprensa. A gente não dá coletivo de imprensa aqui, não. Né? Não dá, a gente é chato. Chato mesmo. A gente é chato. Vamos ver aqui como que tá. É, nosso querido amigo aqui, Lejeune. Vamos botar ele no banco aqui. Vai que ele entra. Vai que, né? Sai o Navarro. Guido, se você fizer alguma coisa, mano. Vai lá, né, velho? Vai lá. Vai, joga lá. O Relu some da minha vida. Mendes aqui tá jogando bem. Tá todo mundo bem. O Elio vai entrar aqui. A Lejeune pode... É, vamos dar um minuto de jogo pro Lejeune aí, velho. Amor. Se ele entregar muito, daí a gente... Ou... A gente tira. Mas vambora, né? Lá no Mestala. Bora. Bora, bora lá, bora lá. Mano, a gente tem que ganhar essa última. E bora lá. Então, galera, tô vendo aqui no final do vídeo. No meio do vídeo aqui, né? Tá passando aí. Os melhores momentos de Valência e Alavés. Aqui, no caso, eu só vou mostrar os melhores momentos porque o vídeo já tá ficando demasiadamente longo. Então é o seguinte... Nesse jogo, tive bastante oportunidades, cruzamentos, tá? Tive chances, mas não aproveitei. Então, como ditado, quem não faz, leva. E levei pesado. Por quê? Levei um, levei dois, levei três, levei quatro, tá? O primeiro gol foi do Maximiliano Lopes. O Maximiliano Gomes, quer dizer, desculpe. O segundo também foi dele, se eu não me engano. E o terceiro também foi dele. Ele fez um hat-trick em cima da gente. E daí, nos últimos minutos do jogo, o juiz decide dar um pênalti pro Valência. E eu pensei, cara, o que que eu vou fazer? Aê, legal. Falei pra dar pênalti, o cara dá pênalti. Ah, não, ainda dá amarelo, velho. O que que eu fiz? Ah, mano do céu, velho. Ah, meu Deus. Vai. É, 4-0. Agora é goleado. Vou ter que chorar, né, mano? Sentar e chorar. E levei mais um gol. Tá? Então foi 4-0. E depois desse jogo, fui do jogo do Betis e simulei, tá? Fiz uma burrice, né? Fiz uma pior burrice da minha vida. Fui, simulei, levei. É, galera, fui simular e levei 1-0 do Real Betis. É, infelizmente levei 1-0. Nosso time agora vai jogar contra o Atlético de Madrid, tá? No próximo episódio a gente vai já zerar esse mês todo e vai dar tudo certinho. Tomara que no próximo episódio a gente consiga ganhar mais, tá? Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Se inscrevam no canal, deixem um like, tá? Porque isso é muito importante. Falou e fui!